Hold up. Fala galera, estamos em mais um vídeo do canal Vídeo Resposta. Como você pôde ver aí, eu acabei de formar a palavra Blade. É isso mesmo, eu não consegui o fish negative, nem sei o nome. Eu tentei por alguns dias, tentei por dois dias, nem filmei. E aí troquei de patins por coincidência, não troquei de patins só pra fazer essa manobra. Troquei de patins por coincidência e pensei, pô, acho que eu vou acertar. Eu tava com valo negativo, era pequeno. Eu peguei um SL e me dei conta que o negativo também não era tão grande. Mas tentei por uns dois dias, não cheguei nem perto de acertar. E aí hoje eu vim na correria, na pista, e vocês acabaram de ver, eu não consegui fazer esse fish brain negative. Então é isso, esse é o último vídeo resposta do Blade com o Lino. Lino, obrigado pela oportunidade. Eu só tenho a agradecer a oportunidade por ter feito esse Blade com você. E galera, vocês que curtiram o Blade, ou você que chegou agora e não tá entendendo, eu vou deixar a playlist, eu fiz uma playlist na sequência certinha pra você assistir vídeo por vídeo e entender o nosso Blade. Eu vou deixar uma playlist no final do vídeo como indicação, vou deixar aqui na descrição do vídeo. E vocês acham que acabou? Não acabou. Eu vou estar fazendo uma viagem agora, eu vou ficar mais ou menos um mês fora, então eu não vou poder estar gravando vídeos assim em tempo real, como tem que ser do Blade, que na regra você tem uma semana para fazer a manobra do cara. Mas o Lino e eu já tá aprontando aí e pensando nos próximos desafios e nos próximos vídeos collab que nós vamos fazer. Então é isso, mais uma vez Lino, obrigado pela oportunidade. Tamo junto. O canal do Lino já tá com 5 mil inscritos. Você que não é inscrito no canal do Lino, vai lá e se inscreve. E é isso, eu tô muito feliz. Estamos chegando a 11 mil inscritos. Eu tô indo fazer essa viagem, que vai ser muito bacana e vai ter muito conteúdo pro canal. Aguarde por novidades. E não deixe de usar o seu cupom ZAMBA de 5% na GoRoller.com.br, que tá cheia de novidades. Cara, a GoRoller tá cheia de novidades. Eu tô agora com o Razors Scott Queen. Lá a gente tem agora o mais novo SL3. Tem muita coisa. Acessa GoRoller.com.br. Veja todas as novidades do mundo da patinação com a gente. Se você entrou no nosso site e não encontrou o produto que você quer, chama a gente no WhatsApp. Um papo de patinador para patinador. E é isso. Eu aguardo vocês no próximo vídeo do canal. Até lá.